Esta casa, localizada no bairro de Campo de Ourique, em Lisboa, pertenceu a um dos mais importantes e conhecidos poetas portugueses, Fernando Pessoa. Mas, para aqueles que já dele algo sabem, importante e conhecido, não são adjetivos suficientes para descrever este poeta. Fernando Pessoa foi em vida um ser humano no mínimo peculiar, porque criou inúmeros heterónimos que assinaram cada qual as suas obras. Cada heterónimo tem biografia e estilo particular, mas todos têm algo em comum. Todos eles escreveram sobre aquilo que Fernando Pessoa via, ouvia e sentia, nesta casa e na sua periferia. De todos estes heterónimos, destacam-se quatro. O primeiro é Alberto Caeiro, caracterizado pela simplicidade e pelo gosto pela natureza. E é o que deve estar na alma, quando já pensa que existe, e as mãos colhem flores sem ela dar por isso. Como um ruído de chocalhos, para além da curva da estrada, os meus pensamentos são contentes. Só tenho pena de saber que eles são contentes. É só porque sinto o que escrevo ao pôr do sol, ou quando uma nuvem passa a mão por cima da luz e corre um silêncio pela erva fora. Quando me sento a escrever versos, ou passeando pelos caminhos ou pelos atalhos. Uma outra experiência criada por Pessoa foi Álvaro de Campos, cujo estilo pode ser descrito como decadentista, progressista e pessimista. À parte disso, tenho em mim todos os sonhos do mundo. Janelas do meu quarto, no meu quarto de um dos milhões do mundo, que ninguém sabe quem é. E se soubessem quem é, o que saberiam? Dás para o mistério de uma rua cruzada constantemente por gente, para uma rua inacessível a todos os pensamentos. Real, impossivelmente real, certa, desconhecidamente certa. Olho para o lado da barra, olho para o indefinito. Olho e contenta-me ver um pequeno negro e claro, um paquete entrante. Todo o atracar, todo o largar de navio, é, sinto-o em mim como meu sangue, inconscientemente simbólico, terrivelmente ameaçador. Por outro lado, temos Ricardo Reis, que apesar de também valorizar a simplicidade, se opõe ao que é moderno. Lídia, ignoramos. Somos estrangeiros, onde quer que moremos. Tudo é alheio, nem fala a língua nossa. Façamos nós mesmo o retiro, onde esconder-nos, tímidos do insulto, do tumulto, do mundo. Vem sentar-te comigo, Lídia, à beira do rio. Sossegadamente fitemos o seu curso e aprendamos. Que a vida passa e não estamos de mãos enlaçadas. Colhemos flores, pega tu nelas e deixas no colo. E que o perfume suavize o momento. E por último, temos Bernardo Soares, que tem um caráter deambulatório, recheado de pensamentos e preocupações metafísicas. A arte consiste em fazer os outros sentir o que nós sentimos, em os libertar deles mesmos, propondo-lhes a nossa personalidade para especial libertação. O campo é onde nós estamos. Ali, só ali, há sombras verdadeiras e verdadeiras veredas. A vida é a hesitação entre uma exclamação e uma interrogação. Na dúvida, há um ponto final.